Rica Perrone, jornalista, diz ter jogado entrega em motoboy. Pois é, gente, o jornalista Rica Perrone viralizou nas redes sociais nessa segunda-feira após um vídeo em que relata uma discussão com um entregador de aplicativo por não querer subir em seu apartamento para uma entrega. Em entrevista ao podcast O Poder nos Bastidores, Rica conta que pediu comida na plataforma e mandou o motoboy subir em seu apartamento para deixar o pedido. Ele alega que não poderia descer por estar trabalhando em um jogo de futebol. Após minutos de insistência, o entregador subiu para fazer a entrega, mas deixou claro ao jornalista que o normal é ele descer até a portaria para receber o pedido. Irritado, Perrone reforçou que o profissional estava errado. Abre aspas. Dos últimos 50 pedidos que eu pedi, você é o primeiro que manda eu descer. Todo mundo subiu. Fecha aspas. O motoboy alegou que um colega teve uma moto roubada. O jornalista respondeu, mas você quer que eu faça o quê? Foi aí que o motoboy respondeu, desça pra pegar a porra da encomenda. Fecha aspas. O jornalista se revoltou com o comentário e atirou a entrega contra o entregador. Eu estava com o pacote do negócio na mão, joguei nele e falei, vai embora, seu tututu do Carvalho. Vai embora que eu abri uma reclamação contra você. Quem você acha que é para vir na porta da minha casa e falar assim comigo? Contou o jornalista. O corte do trecho da declaração viralizou no X, né, no Twitter, e gerou muitas críticas a Rica Perrone pelo comportamento. Ele se manifestou, gente, isso é mentira. Eu não sei se acredito em erro ou maldade. Seja como for, tá bem claro no vídeo que eu não tô tratando o cara mal por ele subir ou não, mas sim por ele dizer na porta da minha casa, desce pra pegar a porra da sua comida. Sejam honestos, escreveu ele. Eu acho que antes do Leão comentar, eu preciso dizer que eu já passei por uma situação muito parecida, mas foi uma situação... eu estava num ambiente comercial, né? Era um prédio comercial. Estava na minha casa. E o prédio comercial, ele tem o fluxo livre de pessoas. Você não precisa se identificar na portaria, nem nada. Você simplesmente vai até as salas, né? Ou até os lugares. E ele não queria ir, o motoboy não queria. Ele queria que eu fosse até o estacionamento. E eu estava no meio de uma gravação. Eu acho que foi até que eu estava até no UOL aqui, inclusive, na hora. E eu não conseguia ir. E eu falei, deixa com alguém na portaria, eu vou aí e pego depois. Ele falou, não vou deixar. Você precisa vir aqui pegar e tal. Mas essa situação, ela exemplifica dois pontos. Acho que o primeiro é como existe gente folgada. Na minha... Desculpa falar, é minha opinião, tá? Mas esse cara é muito folgado. Esse rica aí é muito folgado. Por que ele não desceu pra pegar? Para o que você tá fazendo, desce, aperta um botão no elevador, desce alguns segundos, vai lá e pega a comida. Não teria esse contratempo. Até porque tem várias regras em condomínios, né, Leão? Que não permitem que entregadores entrem no condomínio por uma questão de segurança dos demais moradores. Primeiro, eu acho, essa questão tem que ser normatizada, né? Acho que tem que ter uma regra, porque toda hora está acontecendo isso. A gente tem visto vários casos aí, né? Às vezes porque não gosta do entregador, às vezes porque eu pedi um documento, enfim, por alguma coisa. Então, eu acho que essa coisa tinha que ser normatizada, tinha que ter alguma regra que estabelecida para que não aconteça mais esse tipo de desavença. Segunda coisa, esse cara é um folgado, porque se ele estava narrando futebol, como ele falou, como é que ele teve tempo de parar para xingar o cara na porta e para ficar discutindo com o cara na porta, né? Então, não estava narrando nada. Ele e se estava trabalhando, né, Leão? Desculpa te interromper, mas se estava trabalhando, pediu comida para quê? Termina de trabalhar, depois você pede a comida e aí você vai ter tempo de descer para pegar o lanche, certo? Exatamente. São coisas incoerentes, né? Quer dizer, a explicação dele é toda incoerente. E a maneira também como você fala, suba e traga aqui, depende muito de como você fala, né? Aí, de repente, o entregador se sente obrigado. Às vezes, também, o porteiro passa a informação de um jeito esquisito e aí você fica com raiva do entregador ou o entregador fica com raiva de você. Tem várias questões envolvidas aí, né? Mas eu acho que se ele estava realmente narrando futebol, como ele disse, como é que ele pode parar para ir brigar lá na porta,
né, para receber. Então, quer dizer, está tudo errado, é isso que você falou. Se ele está narrando futebol, acaba a narração, né, no final do jogo, você vai lá e pede a comida, né? Enfim, está tudo errado. Eu acho que as pessoas precisam ter mais solidariedade, mais empatia, mais paciência. Se coloque no lugar de um rapaz que está de bicicleta ou de moto, num trânsito horroroso das cidades, né, para poder levar a sua comida e tal. E aí você chega, você ainda destrata a pessoa, sabe? É tudo muito, muito, muito complicado. Claro que o rapaz também não era bem educado, né? Mas o rapaz, um rapaz simples que provavelmente não teve condições de estudar. Quer dizer, sabe, se você pensar em tudo isso, dá para ter empatia, né? Você está Dá. no conforto da sua casa, do seu escritório e tal, e essa pessoa está ali se arriscando, correndo, se matando contra o tempo para poder ganhar mais, né? Então tem uma série de coisas que é preciso que você tenha na sua cabeça para que você não ofenda as pessoas, né? Não sei, eu estou com 69 anos de vida e raramente na minha vida discutir com uma pessoa, briguei com uma pessoa. Claro que cada um tem o seu jeito, o seu gênio, o seu signo, né? Tudo isso, né? Seu ascendente, tudo mais. Mas é preciso ter empatia, gente. Não é possível tratar as pessoas desse jeito como estão se tratando, né? Dos dois lados. Pois é, inclusive, aqui no chat escreveram assim, acho que foi a Rose Félix que colocou. A plataforma tinha que se posicionar proibindo os entregadores de subirem. Atrasa o lado do entregador. Então, a plataforma, no caso, o iFood, que foi onde o cidadão pediu aí o lanche, né, o jantar, enfim, se posicionou sim, se posicionou e diz o seguinte: ao contrário do que é dito por Rica Perrone, na discussão com o profissional, o motoboy não tem obrigação de subir até o apartamento do cliente. Diego Barreto, vice-presidente de estratégias e finanças do iFood, já explicou que, abre aspas, a obrigação do entregador é entregar no primeiro ponto de contato que existe na residência da pessoa, no caso a portaria. Ele pode deixar na portaria. E tem vários prédios que já tem até um espaço para você deixar o lanche na portaria. Ou seja, em um condomínio ou até mesmo ali num canto na portaria. Essa é a recomendação dada para os entregadores e a comunicação passada para os consumidores também é essa. E sabe que também é essa, porque o aplicativo atualiza constantemente e lá eles sempre indicam, ele diz, desça, o seu pedido chegou, desça para pegar com o entregador e avise qual é o código, né? O aplicativo ele já dá a instrução do que você. Agora, quando você quer inverter uma regra que o próprio aplicativo impõe, quando você aceita os termos, você está errado na história. E ainda você vai destratar o. Porque assim, gente, me desculpa, o motoboy, ele perdeu a paciência de ter que esperar, subir e ainda ter que ouvir desaforo do cara. Entendeu? Então me desculpa, esse cara que falou aí, esse Rica Perrone, é um folgado. Entendeu? É um folgado. Eu acho que tem, ele tem que pensar duas vezes antes de ir para as redes sociais e reclamar que as pessoas estão julgando a atitude dele. Ele falou de boca cheia que ele ficou feliz aí com o que tinha acontecido. Agora, eu tinha mencionado a minha história no começo, minha história foi muito parecida, mas no meu caso, gente, eu sinalizei, eu preciso deixar claro, né? Porque senão vai parecer hipócrita da minha parte, né? Porque na época eu também reclamei bastante. Mas na época, na situação, eu coloquei assim: é possível você subir, porque eu não vou conseguir descer ou deixar na portaria? E ele não me respondeu, Faz toda a né? diferença, ou é possível, né? Eu perguntei. Como eu não tive resposta, eu fui seguir minhas atividades, entrei na gravação, não conseguia sair da gravação. E quando ele chega já me ofendendo, me xingando. Assim, foi diferente. Ele não me tratou, tá aqui seu lã. Ele já chegou, pô, não sei o quê, ele já chegou gritando comigo. Então foi um pouco diferente. Nesse caso aí, pelo que a gente vê da história, o motoboy chega
E tenta um diálogo ali, tenta uma, né, uma conversa, e só então ele perde a paciência, né? O próprio Perrone relata isso, que ele houve uma conversa inicial, e aí quando ele ouve um palavrão do motoboy, é quando ele arremessa a comida no motoboy, o que piora ainda mais a situação e deixa ele ainda mais errado nessa história, né? Realmente lamentável. Mas a posição do aplicativo tá aí, e a gente espera que isso vire cada vez mais uma rotina, né, do É a aplicativo tal de da instruir os normatização que eu entregadores. pedi, o próprio É. iFood deu, né, que realmente é uma regra, não é para subir, é para entregar na portaria. Então, pronto, é isso, tem que respeitar. Se não, faça como você fez. É possível. Quer dizer, se é possível, muda Diálogo. tudo, gente. Né? Diálogo. É. Pronto. É isso. A gente vai continuar acompanhando esse caso e trazendo as nossas análises e opiniões aqui em Splash. Tá legal? Deixa o like, se inscreva e ativa o sininho aí para ajudar a fortalecer aqui todo o conteúdo que a gente faz com muito carinho para você diariamente no Splash Show e também no Central Splash. Polêmica. Alexandre Garcia se pronuncia após se tornar alvo de investigações da Polícia Federal e da Advocacia Geral da União.